Olá meninas, tudo bem? Mais um vídeo de comprinhas de Maria Cristina com coisas acumuladas. E não sai daí, meninas, vem ver as minhas comprinhas. Bem, vou começar mostrando, meninas, comprinhas que eu fiz na última ida à América. Só fomos em uma casa, porque nós fomos com um casal amigo que ia conosco para a gente ver como era que era usado o Nexus, que não ficar lá sem saber como usar, e fomos com ele no, com eles, com esse casal amigo no carro deles, e fomos só em uma casa, Alfredo Maia, tomamos a sopa e retornamos. Não ficamos nem 2 horas lá na América. Mas ainda assim aproveitei e comprei lá 4 pincéis que estavam com um precinho bem barato, meninas, 1 dólar cada, não era nem 1 dólar, era 99 ou era 90 cêntimos, pincéis da Wet n Wild, e eu comprei 4 pincéis lá. Dois do mesmo modelo, que é para sombra. São muito bonitinhos, meninas, muito excelente qualidade. Ainda não tinha visto deste modelinho branquinho uma coisa, o pincel. Então, Maria Cristina comprou 2 de sombra, Large Shadow. Comprou um de liner brush. Olha, bem pequenininho. As cerdas e comprou um de contorno. Deixa eu tirar aqui para vocês verem melhor. É cor de rosinha e branco. Uma coisa. Tem aqui uma baixinha para a gente segurar. Muito, muito, muito bom. Estava lá por menos de 1 dólar, meninas. E foi a única coisa que eu comprei na América. 4 pincéis. E a próxima comprinha vai ser desta loja, Funk and Frost. Eu comprei um pigmento, que já nem me lembro quanto foi. Foi 6 dólares. Pigment Luster. Foi 6 dólares. Com a taxa deu 6,70. Olha, deixa eu mostrar a cor a vocês, tipo um dourado, não está focando direito, gold glam, bem assim, ó. Foi a comprinha do Funk and Frost, que foi no Guilford Center, no mall. A próxima comprinha, meninas, foi do Superstore hoje, sábado. Maria Cristina, sábado 6 de fevereiro. Maria Cristina foi lá fazer umas comprinhas e encontrou este colar, meninas, lá em promoção. Olha que lindo, muito bonito. Estava lá em promoção. Ele era de 14, ele era 14 dólares e estava lá remarcado por 3,50, meninas. 10, R$ 12. Comprei este colar. E comprei este produto da Alce, que eu tenho visto muita gente falar dele, e comprei para experimentar. E se eu não me engano, meninas, ele foi menos de 4 dólares. Eu não estou aqui com a notinha porque compramos mais outras coisas e deve estar com o marido. E por último, meninas, fomos também hoje a tia Bianca, aquela casa que eu adoro comprar
colares e às vezes encontro coisas de maquiagem também. Encontrei lá um colar que eu achei bonitinho. Comprei mais pelo colar do que pelo brinco. O brinco depois eu vou encontrar um mais bonito para fazer o conjunto, porque eu não gostei do brinco dele, do colar que veio acompanhando, que foi este colar, meninas. Eu achei simplesmente lindo este colar. Simples e uma delicadeza. Eu não sou muito chegada a vermelho, mas achei ele lindo, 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 lindo. Vem com este brinquinho muito chuazinho e olha quando eu paguei $3. O colar é uma graça. O brinco deixa a desejar e depois eu vou encontrar um brinco vermelho que combine com ele. $3. Comprei mais pelo colar. E lá também, meninas, comprei um colar que eu fiquei apaixonada pela delicadeza dele. Olha que coisa mais linda este colar, meninas. Pena que não tenho brinco para fazer o conjunto. Até pensei em comprar dois e desmanchar aqui uma partezinha para fazer um brinco, mas Maria Cristina vai encontrar um brinco com pérola que combine com ele. Com certeza. Achei lindo, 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 lindo este colar, meninas. Uma delicadeza incrível. E este eu paguei $5. Achei maravilhoso este colar. Fiquei apaixonada quando cheguei lá. O marido... Não acredito que vai comprar mais colares. Meu Deus do céu, uma loucura. E para finalizar as comprinhas de tia Bianca, meninas, olha a loucura de Maria Cristina. Olha a loucura de Maria Cristina, meninas. 4 paletas de sombra caríssimas. Vocês vão cair para trás. Maria Cristina não resistiu, eu tive vontade de comprar 10, meninas. 10 paletas dessa, de tão barata que era. Olha o preço. $1, meninas. Olha, de um estojo maravilhoso. Olha que estojo mais lindo, meninas. Olha dentro como é. Uma graça essa paleta. Deixa eu mostrar assim. Olha só, um blush, 2 pincelzinhos e 8 sombras. Olha que coisa. Estas sombras. Que conjuntinho bonitinho para estar na bolsa. $1 com espelho e tudo, meninas. Incrível, incrível, incrível. Incrível, Maria Cristina, você não existe. Quando eu vi $1, meninas, eu comprei logo 4. O Fernando olhou assim pra mim, que tá doida. Eu digo, olha, por mim eu comprava 10, só não comprei porque ele tava junto. Pronto, meninas, essas foram as comprinhas da louca das comprinhas. Olha, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, por favor, clica no gostei, comentem, compartilhem e se inscrevam no meu canal para ajudar, ok? Um beijo grande para todas vocês. Fiquem com Deus e bye bye.